Eu quero saber quem escreveu a Bíblia. A Bíblia, ela foi escrita, é um livro sagrado escrito pelo servo do Senhor no decorrer do tempo. Por que que é sagrado? Porque é um livro consagrado ao Senhor. Sagrado é tudo aquilo que é consagrado ao Senhor, ao Criador Supremo, meu Pai, é sagrado. Então a Bíblia é um livro sagrado que foi escrita pelos servos de Deus no decorrer do tempo, que escreveram inspirados por Ele. Não peço nada de ninguém, não peço esmola, não aceito cachê porque não sou artista. Eu sobrevivo bem graças à providência divina, porque os inspirados filhos de Deus são doações. Eles dão com a direita sem que a esquerda saiba quanto. O senhor tem algum tipo de eu vou usar os termos ou científicos ou leigos, algum tipo de manifestação paranormal, do tipo olhar uma pessoa, sentir alguma coisa, tocar, ter alguma intuição, ou alguma visão, ou alguma premonição? Menos com esse termo, que eu considero já meio pejorativo, mas muito usado, né? Muito é, já caiu no descaso, é. Não. Eu vejo, Deus me deu o dom da vidência. Desde criança eu vejo as coisas. Quando quer ou... Não, não, isso, quem vê quando quer é charlatão. Tá. Eu sou considerado charlatanismo. Uma pessoa dizer assim, como eu achava ridículo, aliás. Eu não tenho preocupação em ofender quem morreu. Morreu, morreu, mas continua sendo feio o ridículo. É, eu sou assim, eu penso assim, porque para mim a morte não existe. Ridículo que você chega, vamos supor que tu és uma socialite, uma mulher, uma dama da alta sociedade, aí teu filho morre num acidente, só porque tu podes comprar uma passagem de avião, ir até uma determinada cidade lá em Minas Gerais, não sei aonde, daí tu vais lá e tem um indivíduo que tem uma caneta lá que ele vai te dizer o que teu filho está falando contigo. Eu considero isso ridículo. Então, preste bem atenção. Se tu és pobre, tu não pode nem ir até lá. Mas como tu tens posses, daí tu pega o teu o avião lá e vai lá, e daí depois sai por aí. Olha, eu falei com meu filho, olha só, meu filho falou que está muito bem. Ele está muito bem, ele disse... O senhor acha que não tem essa comunicação entre um espírito e a gente? Por exemplo, minha mãe existe, falaria comigo? Mas não com hora marcada, e não com... Existe a comunicação. Aí é que está o charlatanismo, é você dizer, bom, eu vou... Aí tu... Às 15 horas meu filho vai aparecer. Ah, gracinha, né? Isso chama-se charlatanismo, entende? Inclusive, eu sou contra qualquer tipo de manifestação assim que é para levar a pessoa ao engodo. Quando eu fui expulso da Inglaterra, o senhor disse assim, veja, eu estou em Paris, não tinha discípulo, só falava espanhol e português, e o senhor disse assim, veja, meu filho, esse teu passaporte não vale, porque eles te expulsaram, porque eles olham para o passaporte, vê teu rosto e vê o teu nome não está ali. Então ele disse, tu queima esse passaporte dele. E se nera ele, claro, se ficarem preocupados que eu cumpri a lei, eu cumpri, paguei uma multa, claro, já paguei a multa. A Polícia Federal já cobrou a multa por eu queimar o passaporte. Pode ficar sossegado, eu estou dentro da lei. Queima o passaporte e se nera ele, porque não vale. E só vais poder ter de novo um passaporte quando tiver o teu nome escrito aqui. Então assuma de vez a tua condição de apátrida, diz ele. Deu uma fedentina no hotel de Dois Gares, onde estava hospedado. Um hotel assim. É porque aquele passaporte deu um fedor, eu não sabia. Ah, que é quando queimou, sabe, aquele plástico. Aí eu queimei e assumi minha condição de apátrida. Fui oficialmente declarado apátrida na cidade de Thionville. Daí eu voltei ao Brasil nessas condições, e eu, porque eu obedeci o Senhor. Aí é que está o detalhe, como tu perguntaste, né? Sobre a sua intuição ou o seu... Então aí eu recebi essa hora. Só que se fosse loucura... Espera aí, existe margem sim de pensar que fosse um surto. Mas como eu sou, ele disse, depois eu vou determinar que as autoridades judiciárias escrevam o teu nome no passaporte. Enriquecido, o nome que apagaste com o teu sangue na cruz, sobrepujei um processo de falsidade ideológica na Justiça Federal que se arrastou 15 anos. Só para depois que eu sobrepujei, um juiz federal me questionou tudo, tentaram embargar-me. Mas o juiz não, ele foi esse que Deus o tem em sua santa paz. Depois de um longo interrogatório, ele optou. Ele optou por engavetar o meu processo, esperar o tempo trabalhar por mim. Que ele percebeu que se ele não engavetasse, ele ia sobrar para ele. Então ele engavetou e depois o tribunal foi obrigado a reconhecer por unanimidade
que eu não tinha cometido, porque o procurador da República tentou interditar-me na outra instância. Mas daí, finalmente, por unanimidade, os desembargadores decidiram que eu não devo nada para a justiça. E daí o Egrégio Tribunal de Justiça do Estado do Paraná, no dia 24 de outubro do ano 2000, decretou, através do venerando acórdão, que eu tenho sim direito de usar meu nome comigo e no meu passaporte. Então o seu... Não foi um surto de loucura. Agora, as visões, ou as imagens, os recados que vêm, não tem hora, não tem hora marcada, eles vêm e pronto. Pronto. Aí... Os que andam comigo na estrada, né, que viajam, eles são testemunhas, que às vezes eu tenho que mudar de rota por uma razão que eu não posso explicar, e mudo. Então ele vem, né? Que eu tenho às vezes, eu posso estar com uma viagem marcada, tudo prontinho, se eu receber ordem de não embarcar, não embarco. E não sabe o porquê. Ele questionar o senhor. É de porquê mesmo, é o avião que vai cair e tal. Mais tarde ele me mostra o porquê. Ah, entendi. É mais entendi. Tarde, eu não posso marcar a hora com ele. Oh, mas como é que pode, senhor? Deixe de ansiedade, meu filho. Humildemente me resigno. Espero a não. E vem sempre uma resposta, uma hora. Porque sim, a resposta. Sempre. Em nome do meu Pai, eu te batizo para que seja digno de integrar o reino de Deus, de ser chamado de Filho de Deus. Pronto, agora vai tomar água só e agora vai. Oi. Só um minutinho, eu quero. Ela sempre tem que deixar minha água aqui, que eu sei que eu vou falar. Mas tem água então... aqui também, o Alex. Vou deixar, João. Tá aqui. Essa água é daqui, permite. É do Rio Jordão, é da onde? Daqui de São Paulo mesmo. Foi o SBT que me concedeu esse líquido tão precioso. Ô Henry, ela vai pro céu ou não? Hein? Depende do céu, minha filha. Tem a Boca do Leão. Não, é uma manjada na poupança. Peraí, eu vou pros comerciais. Ela vai levar muita gente pro céu, pra aquele céu. O senhor já teve alguma experiência do tipo se sentir saindo do chão ou sair do corpo? Alguma coisa assim? Se fosse para dizer bem como eu sou, eu diria que eu sou um sonâmbulo, digamos assim. Sim, porque eu vivo aqui na Terra, eu tenho consciência de tudo, instruo meus discípulos a assistirem os noticiários principais para se situarem, não tolero ninguém alienado perto de mim. Só que se eu fosse viver aqui na Terra, como vivia até 1979... Eu já estaria doente. Entende? É. Mas por que sonâmbulo? Meu pai, eu falo o termo sonâmbulo porque eu me dou ao luxo de falar até uma coisa que vão pejorativizar depois. Não tem importância. Entende? Não vou. Eu digo, porém, alguém, né? Se for divulgar. Eu falo que eu não estou. Eu estou aqui, mas não vivo aqui. Entendi. Eu estou aqui. Mas tem essa experiência. Eu exijo que todo mundo funcione direitinho. Mas essa consciência. O senhor percebe. Esse exercício. É a minha realidade. Por exemplo, se eu chegar aqui e não tiver essa garrafa de água aqui, que está à disposição minha, o meu cantil, eu vou querer saber quem tirou. Uhum. Vou querer saber quem tirou e vou querer saber por que tirou, porque o lugar dela é aqui. Assim é que no reino de Deus. O reino de Deus, ao contrário do que muitos pensam, é um reino magnético, sutil, de energias e sinais. Por isso que eu disse há 2000 anos que o reino de Deus não tem aparência. Não vem com aparato. Entende? Isso aqui não tem aparente reino. Entende? É um reino magnético, sutil, de energia e sinais. Energias que são as coisas que vêm do Pai. Quando eu invoco, ele derrama uma energia nas pessoas que faculta a elas se sentirem bem no ambiente que eu estou. Eu vou logo transformar o ambiente que eu estou num ambiente místico. Porque meu pai disse assim, que se o local que eu estou, por exemplo, na minha cela, na prisão, quando eu estava em Belém do Pará, ele disse, se não te der dignidade, tu deves dignificar o local que tu está, disse o Senhor. Então lá os jornalistas vinham acompanhados de advogados, diziam assim, mas querem te internar no manicômio, você não tem... Não, você, nós viemos aqui, nós somos 17 advogados, vieram, queríamos te ajudar, te tirar aqui. Ele disse assim, vocês são prisioneiros. Eu disse, eu não estou preso. Vós sois prisioneiros de vossas misérias, de vossas mesquinhez, vossos medos, de vossas ambições. Estou aqui apenas descansado, sentado na minha rede. Lá você pode ver, tem foto disso aí. Eles têm foto de eu sentado na minha rede, as pessoas vinham, tomavam a bênção. Uma fila para tomar a bênção. O coronel Bahia me fez a gentileza de colocar do lado de fora da minha cela um soldado permanentemente de plantão, para que se eu quisesse ter qualquer contato com ele, esse soldado era o meu intermediário.
Eu ficava o dia inteiro basicamente ali, quando não estava dando... Ah, recrutei alguns assassinos ali da minha cela para servir-me, porque senão, afinal de contas, eu, nem todos gostaram de mim lá, né? Então, tinha que... Inclusive, só para tu ter uma ideia, eu acho que nunca aconteceu isso lá no presídio de São José. Já que tu viesse me fazer essas perguntas tão interessantes, eu vou te responder coisas interessantes. Faltou água lá no presídio. E daí... Imagina só, ele sempre vinha me visitar, levar comida e tudo, ela e eu. Então faltou água lá. E o que que eu fiz então? Pra, tinha que tomar meu banho cotidiano, né? Um banheiro só, uma cela com 20 e poucas pessoas, entende? Então eu tinha que tomar meu banho. Então eu recrutei alguns daqueles detentos, que aos olhos da sociedade eram bandidos, mas lá eles eram meus filhos, entende? Tinha intestino, coração, tudo. Bexiga, né? Daí eu recrutei uns para ficarem assim, ó, quer ver? Improvisei um biombo para poder tomar meu banho, né? Um ficava aqui, outro lá, eu tocava de costas para o meio, cada um segurando a ponta de um lençol, e um biombo humano, e ali dentro eu tomei meu banho, entendeu? E nenhum deles sequer ousou olhar para dentro quando eu estava tomando meu banho, tá? Tomei meu banho com água mineral, que me trouxeram, né? É, são coisas assim, são as coisas que diferem. Meu pai disse que eu devo. E não era luxo, não, entendeu? É que eu preciso tomar meu banho, né? E tomei. Né? E daí, eu me lembro de um episódio que aconteceu lá em Belém, que eu disse para o Coronel Bahia assim, que eu, me deram, fizeram uma entrevista comigo e perguntaram, escuta, como é que está a tua comida aí? Como estás vivendo aí? Eu disse, não, minha comida, o Coronel Bahia até... que Deus o tenha em sua santa paz, até disse que me dessem comida vegetariana, já que eu sou, respeitou minha dieta, mas eu nem preciso que a minha discípula trazia comida lá. Naquele tempo ela não era discípula, era aspirante. Assim, né? Tá. Então, foi minha primeira discípula, então ela trazia comida, né? E daí eu disse, só o que está faltando aqui para mim é meu vinho, né? Só, mas tudo bem. Né? Pois de noite um português, eu não lembro o nome dele, de muito bom gosto. De bom gosto, boa índole, veio lá e fez um corredor de lá da entrada da carcerária até a minha cela. O que ele fez, não sei, ele se entendeu com cada um que estava de guarda lá e entregou um garrafão de vinho para tomar, né? E daí eu disse, bom, eu não vou poder dar vinho para ninguém de vocês, para os companheiros de cela, porque não posso violar o regulamento. Então eu tomei. Daí quando chegou, todo dia eu ia ter uma audiência com o Coronel Bahia no gabinete dele. Eu marcava um encontro, pessoas da sociedade queriam me ver, não queria que ela viesse na minha cela, ele me levava lá. Daí eu disse para o Coronel, na hora de me despedir, Coronel, eu quero lhe avisar uma coisa, que eu não estou violando o regulamento da cela, porque eu sou o primeiro a observar regras. Então queria só lhe informar que me trouxeram um garrafão de vinho lá, e eu quero lhe garantir que eu não deixei ninguém tomar. Eu tomo meu golezinho de noite, e agora se o coronel quiser, pode estar disponível, pode requisitar, pode confiscar, e eu compreendo numa boa. O coronel fez de conta que não escutou, e eu fiquei lá com meu vinhozinho até o dia de ir embora. E o Eloy Santos, jornalista lá de Belém, que me entrevistava sistematicamente, tinha um programa de televisão lá, ele pegou num desses encontros meu com o coronel e perguntou para o coronel, escuta, coronel, o regulamento não manda que corte o cabelo dos detentos? Ele olhou para o Eloy e disse, tu corta? Ele disse, não, eu não, então eu também não corto. Lavo as minhas mãos. Henri, se você ataca tanto a religião católica, você foi fazer o quê na Praça de São Pedro, na Basílica de São Pedro, em Roma? O que você foi fazer lá? Foi pedir as bênçãos dos católicos? Eu fui lá, obediente à vontade do meu Pai, Senhor Deus, proferir dentro da Basílica as seguintes palavras. O meu Pai falou lá, seque a árvore enferma, seque, para que a boa árvore que eu plantei me seje e me dê aos meus filhos os frutos que tu me negas. Mas antes eu pudesse proferir algumas palavras sem ser interrompido por... Sim ou não? Não quero saber. Quem? Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, porque tua é toda glória para todo sempre, ó Pai.